Olá, seja bem-vindo ao Conexão Ciência. Hoje eu converso com Diego Nolasco, professor da Universidade Católica de Brasília. Obrigada pela presença, Diego. Muito obrigado pelo convite. Hoje vamos falar sobre biofísica molecular. Não saia daí, o Conexão Ciência já está no ar. Sabia que a biofísica molecular está presente no nosso dia a dia e que tem respondido a vários problemas e desafios da nossa atualidade? Bom, então agora vamos saber como isso acontece e como estão as pesquisas nessa área. Diego, então vamos começar, né, explicando o que que a biofísica molecular estuda. O interesse de estudo da biofísica molecular, ele consiste na produção de conhecimento a respeito de macromoléculas biológicas. Uhum. E por macromoléculas biológicas você pode entender proteínas, peptídeos, fragmentos de DNA, por exemplo, e como essas macromoléculas interagem entre si, né? Ou como essas proteínas e peptídeos, por exemplo, interagem com células e membranas de células, enfim. Esse é o grande interesse da biofísica molecular. Então existe aí uma relação entre física e biologia, né? Qual é o papel da física, então, na biologia? Essa é uma pergunta extremamente interessante porque ela vem sendo feita a mim corriqueiramente. A física, ela tem como grande interesse produzir modelos que possibilitem um entendimento mais simples da natureza. Então, esses modelos, eles são construídos com base em ferramental físico e matemático, no interesse de estudar sistemas das mais variadas origens. Então, a gente estuda sistemas biológicos, sistemas químicos e, inclusive, o sistema financeiro pode ser estudado por física. Basta que a gente saiba aplicar a matemática de maneira correta, construir o modelo correto e buscar a análise correta dos dados provenientes dessas análises. Uhum. Né? Mas a biologia tem muito a crescer com a física. Eu acho que hoje a física, ela pode ser entendida como uma ferramenta tão importante para a biologia quanto a matemática é para a física. Uhum. É algo novo? É uma área nova? Olha, a física, ela vem tentando entrar no miolo de outras ciências há muito tempo, sabe? A gente vive com a ideia de poder colaborar com outras ciências. A biofísica molecular, ela é uma ciência relativamente nova, né? Ela já tem um background bem estabelecido, sabe? Uhum. É uma ciência muito bem estabelecida e ela é uma ciência que oferece ferramentas diversas, desde de ferramentas puramente teóricas, como teóricas computacionais, que é o estilo de trabalho que eu desenvolvo, e quanto ferramentas experimentais, do tipo cristalografia de proteínas, ou então as espectroscopias e coisas do tipo. Uhum. Né? Então, a gente pode dizer que a biofísica molecular é uma forma interdisciplinar de estudar a ciência, né? Aplicada à ciência? Com certeza é uma das coisas mais interdisciplinares que você vai achar na ciência. No meu período no MIT, por exemplo, no laboratório onde eu trabalhei, um laboratório de biofísica computacional, a gente tinha gente das mais diversas formações. Então tinha eu lá de físico, tinha uma menina que era matemática, tinha uma outra que era formada em literatura e química também. Uhum. Tinha dois engenheiros e o meu chefe, ele era médico, matemático e físico. Então, não tem nada mais interdisciplinar do que biofísica molecular, eu diria. E essa agora é a tendência, você acha, né, de estudar a ciência, de fazer uma pesquisa científica? Certamente que sim. Eu acredito que a interdisciplinaridade, ela tem a capacidade de promover a possibilidade de você enxergar um mesmo problema de pontos de vista diferentes. Uhum. Então, eu acho que esse é um caminho para todas as ciências, né? As ciências, é óbvio que a ciência pura, né, ela tem um valor, ela tem um valor social também, mas o valor social que a interdisciplinaridade agrega à ciência é um negócio fantástico. Então, acho que nesse aspecto a biofísica vem dando um show. Uhum. E quais são as aplicações, então, da biofísica molecular, né, na nossa vida?
existem aplicações das mais diversas, né? Eu posso citar o que eu faço, por exemplo, que é a minha grande preocupação consiste em desenvolver conhecimento que permita o desenvolvimento de fármacos mais potentes, mais seletivos, que vão agredir a doença do paciente que vai utilizar aquele fármaco sem causar tantos efeitos adversos, uhum. né? Ou causando nenhum efeito adverso. Né? Tem também a história do desenvolvimento de bioinseticidas, né? De inseticidas que têm uma preocupação ecológica, né? Aplicação de inseticidas, entre aspas, naturais, que vão se degradar após aplicados. Mas eu conheço também estudos de produção de biodegradadores de petróleo, por exemplo. Quando tem derramamento de óleo no mar, uhum. o pessoal utiliza esses biodegradadores para tentar minimizar os efeitos nocivos que esse tipo de acontecimento pode causar. Então, a biofísica molecular ela abrange um leque bem interessante de possibilidades de desenvolvimento de ciência. Então, Diego, abrange diversas áreas, né? Medicina, agricultura, então até essa área de petróleo. Existem estudos das mais diversas formas a respeito da utilização de compostos biodesenhados, né? Compostos desenhados a partir de alvos de interesse biológico. Existe utilização, por exemplo, na área da medicina, no desenho inteligente de drogas uhum. mais potentes, mais seletivas. Existe a utilização, como eu citei anteriormente, de bioinseticidas, uhum. né, no desenvolvimento de bioinseticidas. E existe também um pessoal que estuda o desenvolvimento de biodegradadores, né, que podem ser utilizados para degradar petróleo e esse tipo de coisa. Uhum. Dentro dessa produção de fármacos, né, como você mencionou, dentro da Universidade Católica de Brasília, existe um grupo do qual você faz parte, uhum. que extrai o veneno da vespa, por exemplo, que pode ser utilizado para combater células tumorais, fungos e bactérias. Como é que isso funciona? Esse trabalho, especificamente, ele começou há 10 anos, enquanto eu fazia doutorado lá em São José do Rio Preto. Uhum. Na verdade, a extração do veneno foi feita pelo grupo do professor Mário Sérgio Palma, que é da Unesp de Rio Claro. Uhum. E aí, em colaboração com o grupo do professor Chaine, que foi o meu orientador de doutorado, ele propôs o estudo da estrutura desse peptídeo. Então, a extração do veneno, propriamente dita, eu não sei como se faz. Sim. Isso é uma técnica experimental que eu não domino. Né? O meu trabalho nesse projeto, ele consiste basicamente em desenvolver dados teórico-computacionais, utilizando dinâmica molecular. Então essa substância que é extraída do veneno se chama peptídeo. O que são os peptídeos? Tá, você pode imaginar que o veneno ele pode ser dividido em termos das suas inúmeras componentes, e algumas dessas componentes são peptídeos e proteínas. Uhum. Quando essa vespa especificamente ela agride a presa dela, ela não deixa o ferrão na presa, ela leva o ferrão de volta. E com o ferrão, ela pode levar uma série de agentes agressores, do tipo bactérias e fungos. Né? E aí ela precisa desenvolver mecanismos de defesa contra essas bactérias e fungos. Estudando esse bicho, então, imaginou-se que esses mecanismos de defesa eles podiam estar no veneno. E aí o professor Palma, junto com sua equipe, resolveu separar esse veneno, pegou alguns peptídeos e proteínas que ele conseguiu extrair dali e foi estudar a ação desses peptídeos em diversos agentes biológicos, como bactérias e fungos. Uhum. E aí se chegou à noção de que esse peptídeo específico, chamado Polibia MP1, extraído da vespa Polibia paulista, que é muito comum no sudeste brasileiro, tem ação antimicrobiana, age contra bactérias, tem ação antifúngica e tem também ação antitumoral. Né? Mas foi um estudo desenvolvido há 10 anos e nesse estudo especificamente eu não participei. O meu trabalho vem depois com a tentativa de responder por que esse peptídeo age dessa forma nesses sistemas biológicos. E por quê? Chegou-se a essa resposta?
existe uma proposta que está colocada no último artigo que a gente produziu, no artigo que eu produzi com o pessoal do MIT, de que a característica marcante do peptídeo ela é de cunho eletrostático, né? Esse peptídeo é um peptídeo catiônico, o que significa que ele é positivamente carregado. Uhum. Ele tem resíduos, ele é formado por aminoácidos que são positivamente carregados. E esse peptídeo é também um peptídeo intrinsecamente desordenado, o que significa que ele não tem uma estrutura bem definida, consequentemente uma única função bem definida. Ele tem uma flexibilidade estrutural, ele pode assumir diferentes estruturas e isso confere a ele o que a gente chama de plasticidade funcional. A plasticidade, essa plasticidade funcional, ela é interessante, a gente observa, porque o peptídeo ele consegue agir contra fungos, bactérias e células tumorais, mas no nosso estudo, a gente verificou que existe uma probabilidade maior do peptídeo adotar uma conformação helicoidal. Ele vai ficar no formato de uma hélice. E essa hélice, ela tem uma característica que a gente chama de anfipaticidade. Ela é anfipática. Significa que ela tem a divisão, uma divisão bem demarcada entre o lado hidrofóbico, que não gosta de água, e do lado hidrofílico, que gosta de água. Mais ainda, né, a porção, esses aminoácidos positivamente carregados, eles vão estar na parte hidrofílica. São eles que vão querer interagir com a água. Só que, por questões eletrostáticas, esses peptídeos positivamente carregados vão ter uma força de atração muito maior por células negativamente carregadas do que por água. O que significa que o peptídeo vai se deitar sobre a membrana com a parte hidrofílica, que gosta de água, voltada para a membrana. E a parte hidrofóbica, que não gosta de água, vai estar voltada para o ambiente, onde está cheio de água. Essa água, ela vai promover o que a gente chama de pressão osmótica, empurrando o peptídeo para dentro da membrana. E aí você imagina que tem uma concentração de peptídeos na membrana, e esses peptídeos eles vão entrar na membrana e causar a formação de estruturas que a gente chama de poros. Esses poros vão permitir a entrada de água, outras proteínas e peptídeos, enfim. E a entrada dessas coisas que não deviam estar entrando na célula vai promover a morte celular. E é assim que o peptídeo agride essas células. Ok, Diego. Então daqui a pouco nós vamos falar um pouco mais sobre as aplicações práticas dessa tecnologia. Vamos para um rápido intervalo e voltamos já. Estamos de volta com Conexão Ciência. Hoje eu converso com o professor da Universidade Católica de Brasília, Diego Nolasco, sobre biofísica molecular. Diego, então, a partir, né, dessa pesquisa realizada com o veneno da vespa, é possível vislumbrar, por exemplo, a produção de um antibiótico ou de um medicamento para tratamento do câncer? Esse é o nosso grande interesse, né? Certamente que todo mundo vem ouvindo falar do aparecimento, do surgimento das superbactérias. As superbactérias são o que a gente chama de produto da seleção artificial que a gente vem promovendo com o uso inadequado de antibióticos. Então, essas bactérias que estão causando infecções na gente, hoje em dia, elas não estão respondendo mais aos antibióticos convencionais como elas respondiam antigamente. E foi isso que empurrou a gente para pensar sobre o desenvolvimento de novos antibióticos. Então, antibióticos produzidos a partir de novos sistemas, né? Uma proposta que tem surtido bastante interesse mundo afora é a proposta de utilização de peptídeos antimicrobianos para o desenvolvimento desses novos antibióticos. Uhum. Porque isso vai acabar por proibir ou por inibir o desenvolvimento de estratégias de defesa dessas bactérias, né, contra esses novos agentes. Agora, a gente está, o FDA, a agência americana que coordena isso tudo, acabou de liberar, eu acho que no segundo semestre do ano passado, o primeiro lote de fármacos desenvolvidos a partir de peptídeos. Mas é uma coisa que está num estágio um tanto quanto inicial, né? Uhum. Eu acredito que daqui a pouco, quando a ciência a respeito do tema for tomando um corpo maior, a gente vai ter um volume muito grande de fármacos desenvolvidos a partir de sistemas como esse.
E outro trabalho também desenvolvido, né, na universidade, é a extração do veneno da aranha, né, também para a fabricação de bioinseticida. Explica para a gente como é que isso funciona. Pois é, novamente eu não extraio o veneno da aranha, eu nunca peguei nessa tal aranha, mas é uma aranha chamada Lakezana tarabaeva, ela é uma aranha de origem norte-americana, e a gente, na verdade, precisa única e exclusivamente da sequência de aminoácidos que forma o peptídeo. Esse peptídeo chama latarcin-2A. Ele já foi testado contra uma gama de bactérias e fungos e apresentou atividade bem interessante. E existe um estudo que propõe uma estrutura para esse peptídeo, só que esse estudo foi feito num sistema que induz a estruturação desse peptídeo numa conformação específica. O que a gente está fazendo é estudar esse peptídeo em água, num ambiente sem nenhum tipo de influência, né, para verificar a possibilidade desse peptídeo também ser um peptídeo intrinsecamente desordenado. Se for um peptídeo intrinsecamente desordenado, aí a gente vai desenvolver uma outra etapa nesse estudo para identificar os modos de ação desse peptídeo contra bactérias e contra fungos também. No interesse de baratear a lavoura, né, a produção de alimentos, né? O que são, né, os peptídeos intrinsecamente desordenados? Pois é, essa é uma classe de peptídeos que não tem uma única estrutura determinada. Na escola a gente aprendia antigamente que estrutura e função estavam intimamente relacionados. Essa fala vem perdendo força a partir do momento que a gente começou a perceber que peptídeos ou proteínas que não adotam uma única estrutura bem definida têm função, desempenham função biológica. Então, peptídeos intrinsecamente desordenados, você pode entender como se fossem peptídeos que têm a capacidade de visitar diferentes possibilidades conformacionais. Ele vai se estruturar de diferentes formas ao longo do tempo, e essas diferentes formas vão permitir com que o peptídeo haja diferentemente, né? Ou então em sistemas diferentes. A gente chama isso de plasticidade funcional. Então isso é uma vantagem, né, ter esse tipo de característica? Certamente que é uma vantagem, né? Existem estudos que dizem que isso é uma vantagem evolutiva, né? Alguns peptídeos evoluíram a ponto de não adotar uma única estrutura, mas estruturas diversas, e assim, e isso confere a eles a capacidade de agir contra sistemas diferentes. E em que estágio, né, que está essa pesquisa? Hoje nós já temos um bioinseticida produzido a partir, né, da extração dessas substâncias? Essa pesquisa ela está começando exatamente agora, né? A gente não tem um bioinseticida produzido a partir desse peptídeo latarcin-2A, né? A gente está numa etapa de base, né? O que a gente tem de interesse agora é produzir ciência de base, produzir conhecimento que vá fomentar o desenvolvimento de novas pesquisas no futuro. Então a gente está dando um primeiro passo de uma caminhada que é longa. Quais seriam as vantagens de um bioinseticida produzido a partir, né, do veneno da aranha, em relação a outros bioinseticidas que já estão no mercado? Esse latarcin-2A, ele tem todas as características que dizem para a gente que ele é intrinsecamente desordenado. Sim. Sendo intrinsecamente desordenado, ele vai apresentar o que eu chamo de plasticidade funcional. Essa plasticidade funcional vai permitir que bioinseticidas desenvolvidos a partir do latarcin-2A hajam contra fungos e bactérias ao mesmo tempo, por exemplo. Pragas no mundo inteiro são agredidas basicamente por três coisas: animais, gafanhotos e pulgões, por exemplo, fungos e bactérias. Se a gente conseguir atacar fungos e bactérias com um único inseticida, isso vai baratear o custo da lavoura e isso vai se refletir na mesa do cidadão que compra o alimento, né? E outra vantagem do uso de bioinseticidas é que eles são naturalmente degradáveis, né? Então a ideia é produzir inseticidas de maneira que possam ser estáveis durante um período, o período necessário para que ele agrida a praga alvo, e depois desse período que ele se degrade e não vá até a sua mesa. Essa é uma das grandes vantagens de se utilizar bioinseticidas. Evita também o impacto ambiental, no caso. Certamente que sim. Todos esses exemplos, né, de pesquisa que você explicou aqui pra gente são exemplos de ciência básica, é isso? Ciência básica. O que seria, então, assim, denominar
como denominar a ciência básica? Hoje em dia existe a ideia de que a ciência tem que ter aplicação imediata. E isso é o que mais atrapalha o desenvolvimento da ciência no Brasil. É, existe um imediatismo, sabe? Honestamente falando, está anos luz atrás de potências científicas como Estados Unidos, China, a Índia vem se tornando uma potência científica. Esse tipo de ciência é mal vista, mas ela é extremamente necessária, porque é isso que vai alicerçar os próximos passos. Uhum. Né? Não que não seja feita ciência de ponta no Brasil, é sim, tem grupos fantásticos desenvolvendo ciência extremamente interessante. Só que a gente ainda tem a necessidade de passar por esse estágio de desenvolvimento de ciência de base, e isso exige projetos a longo prazo, financiamentos a longo prazo, isso exige compromisso a longo prazo, e isso é extremamente difícil. E por que ela seria mal vista? Porque não tem um retorno imediato? Exatamente por conta da questão do retorno financeiro. Ciência de base não vende produtos, né? E isso não gera retorno financeiro para a indústria, por exemplo. Então a gente falha, por exemplo, na captação de recursos privados. A nossa ciência aqui no Brasil, ela é basicamente fomentada pelo Estado, pelo governo. Uhum. Né? A indústria tem pouco interesse em fomentar a ciência. E assim eles preferem importar a ciência. E isso encarece os produtos finais, né, que vão chegar até o consumidor. Porque daí existe a necessidade de pagamento de royalties e pagamento de valores ligados à propriedade intelectual, por exemplo. Uhum. Isso tudo poderia ser barateado caso a ciência fosse fomentada de forma mais apropriada aqui dentro do país. E onde que se faz pesquisa básica hoje aqui no Brasil? Basicamente nas universidades? Basicamente nas universidades. A gente tem grupos de pesquisa muito bem estruturados em universidades, mas a gente não tem grandes centros de pesquisa puramente dedicados ao desenvolvimento de pesquisa. Como eu te disse no começo, eu acabei de chegar do MIT, que é um Instituto de Desenvolvimento de Tecnologia. É assim que eles se auto-intitulam. Eles nem dizem que eles são uma universidade, entende? Eles têm também como interesse produzir material humano, né? Óbvio, eles têm que ensinar as próximas gerações, mas o grande interesse lá é desenvolver tecnologia. Eu acho que falta uma visão mais empreendedora, no sentido de pensar que a ciência pode ser um bom negócio aqui para o Brasil. Então, em relação a outros países, o Brasil ainda tem muito que evoluir nessa área. A gente está num caminho interessante, né? A gente vem numa crescente, mas a gente precisa de valorização da sociedade, do governo, né? A gente precisa receber respaldo do povo, mas eu acho que a gente está num caminho muito bom, sim. Ok. Então, Diego, muito obrigada pela entrevista e sucesso no trabalho realizado na Universidade Católica de Brasília. Obrigado, muito obrigado. E o Conexão Ciência termina aqui. Confira os dias e horários das reprises na página da EBC ou da Embrapa na internet. O programa também está disponível no canal da NBR no YouTube. Obrigada pela companhia e até a próxima semana.